Na tarde em que a Anatel iniciou o leilão nacional da rede 5G em Brasília, aqui em Santa Catarina, lideranças locais se reuniram para debater sobre os desafios municipais para implementar essa tecnologia. O seminário foi sediado na Associação Catarinense de Tecnologia, a ACAT, e teve como principal assunto discutido a infraestrutura necessária para viabilizar o sinal do 5G, que exigirá a instalação de mais antenas por parte dos municípios. Representando Santa Catarina, estiveram presentes o prefeito de Campos Novos, o vice-prefeito de Florianópolis, o superintendente de Ciência, Tecnologia e Inovação de Florianópolis e o deputado estadual Jair Mioto. Participaram também o coordenador-geral de Telecomunicações do Ministério da Economia, Eduardo Amaral, e o presidente da Associação Brasileira de Infraestrutura para Telecomunicações, Luciano Stutz. Além de presidente da Abrintel, Stutz lidera também o movimento Antênese, que reivindica a atualização de leis para a instalação de antenas no Brasil. Em sua palestra, ele destacou que, devido a uma concentração desigual de infraestrutura, regiões periféricas de grandes cidades sofrem com um sinal mais fraco de internet móvel. Legislações anacrônicas e restritivas, periferias mais pobres e de uma urbanização mais precária e mais recente, e o acesso, então, da população de menor renda, prioritariamente por celular e rede móvel, porque um dado do Instituto Locomotiva, de uma pesquisa feita em parceria com a CUFA nas favelas, revelou que aproximadamente 80% dessa população de jovens e adolescentes utilizam exclusivamente o celular e essa rede de celular para ter o seu mundo conectado à internet. São dados, então, que trazem para a gente, nesse bojo do estudo, dados alarmantes e a crueldade de que exatamente essa periferia sofre mais com essa falta de conexão. Presidente da Comissão de Economia, Ciências, Tecnologia, Minas e Energia da Alesc, o deputado Jair Mioto incentivou a atualização das leis municipais com base em um modelo já publicado pela Anatel. Então os municípios precisam ter uma legislação por causa do solo, por causa do meio ambiente, por causa das antenas, sendo que as antenas agora são bem menores, a tecnologia proporcionou isso, mas os municípios precisam desburocratizar, fazer a atualização, fazer uma lei padrão. Esse modelo já existe da Anatel, então os municípios podem utilizar esse modelo da Anatel, esse modelo de lei, para colocar isso em prática. Então esse investimento privado das empresas que ganharam a licitação pode vir para os municípios. E na Assembleia nós já apresentamos também um projeto que já foi aprovado no Rio de Janeiro, inclusive, que está tramitando, que visa justamente estimular e incentivar a implantação do 5G aqui em Santa Catarina.